Olá pessoal, bem-vindo à última semana desse Veda. Então, espero que vocês tenham gostado das receitas, dos treinos, tudo. E hoje é um snack de grão de bico doce. Eu já ensinei um salgado aqui no canal, então vou deixar o card aqui. Então, vamos aos ingredientes. Eu já estou com meu grão de bico pronto aqui, então. Mas a primeira coisa que você vai fazer é. Eu usei aquele grão de bico de saquinho, mas se você usou também. A gente vai colocar ele na água, na geladeira. E durante esse tempo a gente vai trocando a água dele. Daí a gente vai pegar esse grão de bico e vamos levar ele na água quente lá fervendo. Aqui eu já tô com meu grão de bico, então a gente vai secar ele. Depois, então, a gente vai secar ele com um pano limpo e deixar ele bem sequinho. Então agora sim, eu já tô com meu grão de bico totalmente pronto. Aqui eu tenho mais ou menos uma xícara, mas você pode utilizar mais, a quantidade que você quiser. Eu recomendo para começo de receita assim você utilizar uma xícara assim, porque vai que você não gosta ou você. Acontece, gente. Então, vamos começar. Ó, é super simples de fazer, eu tô com grão de bico. Eu vou colocar uma pitada de sal. Aí vou colocar uma colher de azeite. Vamos colocar primeiro o azeite, porque quando a gente colocar o melado de cana, ele vai ajudar a não grudar na colher e fica bem mais fácil pra gente não ter que pegar outra colher pra misturar. Então agora eu vou pegar o caldo de cana. É, melado de cana, gente, confundi. Então agora a gente vai pegar o melado de cana e vou colocar uma colher de melado de cana. Duas colheres de melado de cana. E ó, tá vendo? Ó, ele desliza e não gruda na colher. Então é bem mais fácil a gente colocar primeiro o azeite e depois a gente utilizar. Você pode também utilizar óleo de coco também, tá? Então, ó, nem gruda na colher. Aí agora eu vou pegar essa mesma colher de sopa e vou colocar uma colher de sopa de. Ai, fugiu o nome. Canela em pó. Então, uma colher de sopa rasa de canela em pó. E agora a gente só vai misturar os ingredientes então. Misturando bem. E agora eu vou levar esses ingredientes na air fryer por mais ou menos 20 minutos. A gente vai colocar lá, dá uns 10 minutos e dá uma chacoalhada nela e volta mais 10 minutos. Aí, se você não tiver uma air fryer, a gente pode fazer também no forno. Então é só levar ao forno por mais ou menos 180 graus e daí dá 10 minutos a gente dá uma mexida na No grão de bico e depois mais 10 minutos. Total, são 20 minutos no forno, então. Aí na air fryer, eu esqueci de falar, eu deixo a 200 graus lá. Então, agora que a gente mexeu bem, é só levar ao forno na air fryer. Se gostou da receita, se inscreve aqui no canal, porque sempre tem uma receita nova. E é um ótimo snack para você que tá com vontade de comer um docinho ou ir beliscando alguma coisa enquanto vê um filme. É um excelente snack para você porque o grão de bico tem bastante proteína. Aí espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa seu curtir aqui, se inscreve aqui se gostou e até os próximos vídeos.